Coelho Diniz, sem comparação. Leite é o melhor do leite, é Ibituruna, só R$2,79 o litro. Desodorante é Nivea, é aerosol, só R$8,99. Sabonete Albany, só R$0,99. Detergente líquido é Limpol, só R$1,49. Queijo cottage é Regina, só R$4,99. Fanta Guaraná é 3 litros, só R$4,98. Uva vermelha sem semente, só R$3,98. Repolho, cenoura, manga, palmeira ou limão extra, só R$1,98 o quilo. Batata palito é Sadia, só R$2,98. Salsicha hot dog é Pif Paf, só R$6,99 o quilo. Frango congelado Princesa, só R$5,98 o quilo. Alho roxo a granel, só R$0,99 a cada 100 gramas. E tem Festival de Carnes Coelho Diniz. Carne fresca todos os dias, direto no balcão de nossos açougues. Coelho Diniz, sem comparação.